Meus amigos e minhas amigas de Claraval, tô aqui com o Luiz da Ambulância, esse cara que cuida da saúde das pessoas. É legal, o Juliano falou, ligou atento da hora, né Luiz? Por isso eu, como deputado federal, presidente da Solidariedade, quero pedir seu apoio e seu voto. No dia 2 de outubro, para vereador, vote Luiz da Ambulância com o número... 25.222. Para prefeito, é o Juliano, o bodão de vice, o homem da transformação. Vamos votar 55 e para vereador, Luiz da Ambulância, 25.222. Vamos juntos? Vamos juntos.